Fala pessoal, beleza? Aqui é o Gus 69 do Metal Open Mind e, tal como prometido, dando início com o primeiro episódio da nova série do Night Shift Reaction, com algumas mudanças que passo a explicar. Depois de duas séries, a primeira é pelo Instagram, foram seis episódios, e depois a segunda série pelo Twitter, ou seja, tanto um no caso como no outro, foram vídeos recebidos através do nosso inbox. Então eram bandas que eu seguia e que eu acabei decidindo dar uma força para essas bandas fazendo vídeos de reação. E nessas duas séries eu fazia sempre três vídeos, reação em um, né? E depois eu escolhia aquele que eu achava que se destacava mais entre os três. Esse ano eu decidi fazer diferente. Eu resolvi, em primeiro lugar, me concentrar em lançamentos, né? Coisas lançadas recentemente. Então, vou começar pelo mês de janeiro, né? Eu acabei priorizando não só os vídeos que eu recebi, mas os vídeos que eu recebi juntamente com os álbuns digitais. Então, muitos deles eu recebi ainda antes, né, do lançamento oficial, através de editoras, press agencies, né, empresas que fazem a promoção dessas bandas. Algumas exceções que vocês já vão ver que são bandas diretamente que me mandaram, mas a maioria são de editoras, selos e distros também tem, se eu não me engano. E basicamente empresas de promoção, né? Então eles me mandaram não só o videoclipe oficial, mas também o álbum completo em versão digital. Então são esses tipos de lançamento que eu vou priorizar. Então foram 18 que eu recebi em janeiro, vou começar por esse mês. Mas como é que eu ia fazer, né, para escolher qual? Então vocês vão conferir agora aí um screen capture de como eu fiz a seleção. Vocês vão conhecer as três bandas que eu vou reagir hoje, mas em vídeos individuais. Então serão três vídeos postados no dia de hoje. Esse aqui é o primeiro, e cada um deles eu vou reagir individualmente. E depois, na próxima semana, quando eu for fazer uma nova série de três, logo no início do vídeo eu vou dizer, vocês vão saber qual dessas bandas eu gostei mais e vou dar um destaquezinho para ela. E depois eu vou fazer mais três e assim por diante, tá bom? Espero que vocês gostem desse novo formato. Todas elas bandas com lançamentos correntes, né, deste ano. E todas elas, nenhum desses vídeos eu vi, portanto vai ser novidade completamente para mim. Tanto espero que para vocês também. Tem algum um ou outro nome, vocês vão ver aí mais conhecidos, que eu decidi pôr aí no meio, que eu acabei não recebendo o material do disco completo digital, mas eu já tinha. Então por isso que eu e recebi os vídeos por e-mail. Todas essas bandas, eu vou falar um pouquinho de quem me enviou, mas foram todos enviados por e-mail. Tá bom? Então fique por aí, confere o sorteio para vocês conhecerem e logo na seguida eu já vou estar preparado para fazer a primeira reação desse vídeo. E não se esqueçam depois de conferir os outros dois que eu vou lançar ainda hoje, tá bom? Confere lá. Bom, eu vou fazer agora o sorteio dos três vídeos que eu vou fazer reação nesta semana. Então, desses 18 álbuns que vocês estão vendo aqui, que eu recebi em janeiro deste ano, antes do lançamento oficial deles, né? Os selos, gravadoras, promotores, enfim, agências de press que me enviaram, juntamente com vídeos, né? Vídeos oficiais. Aqui eu não vou fazer reação de lyric videos, pelos motivos óbvios. Então, só para vocês saberem como eu vou escolher, né? Eu estou aqui mostrando as 18 capas dos álbuns, as bandas que tem aqui: Abigail's Affair,
É uma banda de metal americana. Essa banda aqui, a Aeternitas, eles são da Alemanha. Essa aqui eu não recebi o álbum completo, é só um single, mas tem o vídeo, então é uma banda americana também. Essa aqui é uma banda brasileira de death metal ou metal moderno, eu não sei bem, não tô bem lembrado, mas enfim. É a Syrax, essa banda é da Áustria. Foo Fighters, norte-americano. Gary Hughes, que é o vocalista do Ten, e é a banda inglesa. É, exatamente. Esses dois aqui são os mais conhecidos e eles me enviaram através da newsletter os vídeos, né? Mas como eu tinha o álbum, esses aqui não me mandaram os álbuns, mas como eu tinha, eu resolvi incluir aqui para ter alguns nomes mais conhecidos. Depois essa aqui, Genus Ordinis Dei, é uma banda italiana, se não me engano, exatamente, de symphonic death metal. Hearts and Hand Grenades, essa banda americana. Acho que essas duas bandas são da Eclipse Records. Aqui é um projeto que tem é um projeto brasileiro, é multinacional, né? Tem brasileiros envolvidos. É uma banda death metal, chama Incarceration. Aqui é uma banda chamada King Baal, que é de Portugal, doom metal. Banda Mara, groove metal, da Suíça. Essa aqui é uma banda de black metal de Cuba. Essa aqui, Mordkal, é o Mephisto ali, né? E essa aqui é da Bélgica, acho que é Death Trash. Depois temos aqui o Oceana, que são da Itália também. Repaid in Blood, que é dos Estados Unidos. E é um EP aqui do Hyogan, que eles são dos Estados Unidos também. E finalmente Shape of Water, que é da Inglaterra. Então são esses os 8 álbuns. E desses, eu vou clicar aqui no Shuffle, que ele randomicamente vai mostrar aqui que álbuns que eu vou fazer reação aos vídeos deles, né? Então eu vou clicar para não perder muito tempo. Shuffle! Shape of Water! Então a primeira banda se chama Shape of Water. É o último aqui, Shape of Water. É um EP, que é uma banda inglesa. Ok, agora eu vou clicar para frente que ele vai continuar randomicamente me escolher a próxima música. Repaid in Blood é o segundo escolhido. Onde é que está o Repaid in Blood? Está aqui. A banda de metal extremo dos Estados Unidos. E o último vídeo que eu vou reagir é da banda Mara, que é essa aqui, ó. Groove Metal da Suíça. Então temos uma banda americana, uma banda inglesa e uma banda suíça. Bom, pessoal, já estou preparado para a primeira reação dessa nova série. A banda se chama Shape of Water, da Inglaterra. Quem me enviou foi a Eclipse Records. Aqui no canal tem um vídeo que eu fiz, um spotlight dessa gravadora, falando das bandas do cast. Tem bandas muito legais, essa gravadora. E o tema se chama Perfect Love, o amor perfeito. E é uma versão eletroacústica. Então trata-se de um EP, Lockdown on Mars. É o lançamento deles desse ano. Muitos grupos fizeram esse tipo de lockdown, lançamentos curtos, alguns acústicos, alguns ao vivos. Parece que é o caso, né, aqui no eletroacústico. E é uma banda que eu já tinha recebido um álbum deles. Tenho uma ideia da sonoridade, não lembro bem. Eu acho que é um rock moderno. Aqui está catalogado como alternative rock, rock alternativo. Mas essa música em particular não cheguei a ouvir.
Então vai ser novidade e a gente vai ver o clipe juntos agora. Bora lá? Eletrônico. Muito bem produzido. Cantar com violão, mas o som é de guitarra. Guitarra elétrica. Só se é plugada, não sei. Muito boa. O início está um pouco inseguro, mas essa parte é muito boa. Muito escuro o vídeo. É bem intimista, né? Mas eu gosto do... Essa parte eletrônica dele está muito bem conseguida. Só que tem uns takes, está muito escuro. Modern World dos anos 2020. Tirar os óculos para falar com vocês. É, gostei, mas não achei assim nada muito especial. Eu gosto desse tipo de música assim mais intimista. E eles criaram ali uma atmosfera bem, se bem que em alguns takes ali eu falei, né, reparei que estava muito escuro. Mas em outros takes estava bem bacana, com umas velas à volta. Não sei se a banda só é um duo, acho que não. Deve ser, né, como agora com a pandemia, o pessoal deve estar meio separado. Mas se juntaram dois ali para fazer uma versão
acústico, eletrônica, né? Embora o cara apareça só tocando violão, mas o som é de guitarra elétrica, ou pelo menos de violão elétrico. Até ele esboça ali um solinho. Deu só uma nota ali que eu achei meio estranha, mas tudo muito simples, mas muito bem feito. Vocalista também achei um pouquinho inseguro, não sei se era da o jeito dele, ou, mas depois ele, né, quando a música ganha assim mais uma encorpada em nível de voz, provavelmente tem um apoio vocal ali, sutil, mas tem, daí parece que ganha mais segurança nessa parte. Mas ela se desenvolve, é uma música calma, intimista, né? Então achei bom, não achei nada por ir além, mas eu gostei. E vocês gostaram do Shape of Water? Mas eu tenho quase certeza que essa banda tem umas coisas mais pesadas. Agora não vou lembrar de cor, são milhares de bandas, né? Mas se eu não me engano, era um rock metal mais pesadão. Talvez agora com essa coisa da pandemia eles resolveram fazer uma coisa assim mais intimista, né? Mas que reflete de alguma forma, né, o que todo mundo passou o ano passado e continua passando, como nós aqui no Brasil, em alguns países na Europa também está assim, a Alemanha eu acho que está assim agora, né? Terceira vaga aí do vírus. Mas enfim, eu gostei. Eu vou mostrar só um pouquinho aí do canal deles no YouTube, só para ter algumas informações adicionais sobre esse vídeo, para vocês tiverem curiosidade ir lá conferir também, né, outros materiais dessa banda. Então, esse vídeo foi publicado no dia 19 de janeiro, tem 6.500 views, que é pouco assim para uma banda internacional, 52 likes. Vamos ver o que fala aqui. Alternative Art Rock Band from Manchester, United Kingdom. É o primeiro single do EP que eu referi, Lockdown on Mars, que foi lançado mundialmente no dia 12 de fevereiro pela Eclipse Records. O EP foi produzido por Paul Reeve, do Muse, Supergrass e Beta Band, e mixado por Rox Capriotti. Daí tem os links, tá? E o vídeo foi dirigido por Luca De Falco. Daí eles colocam até a letra aqui da música, que é bacana. Eu realmente não prestei muita atenção na letra. I feel the disease of your black lace, Lord. Punish me, cause I want you to hear my prayers. Então ele tá falando que ele sente a doença do seu abraço negro. Lorde, Deus, me puna, porque eu quero ouvir. Me puna, porque eu quero que você me ouça a minha oração. Enfim, eu não vou traduzir toda a letra aqui, mas parece ser interessante, parece que fala sobre... falar sobre hipocrisia, punição, orgulho. E a música chama The Perfect Love, o amor perfeito. Não existe amor perfeito, não é verdade? Então tá aí, Shape of Water, a forma, ou a forma da água. Nome interessante para uma banda, vocês não acham? É isso aí, confere os outros vídeos que vão sair ainda hoje e depois quero saber aí nos comentários se vocês curtiram esse, curtiram os outros, e na próxima série eu dou meu veredito da minha preferida. Valeu, até a próxima.